seguindo as orientações de Emmanuel, um dos principais mentores de Chico Xavier, recomendando-nos que a maior caridade que se pode fazer em benefício da doutrina espírita e a sua divulgação. Sobre pássaros do céu e lírios do campo. Uma das mais poéticas falas de Jesus é certamente a que menciona os pássaros do céu e os lírios do campo. Ainda no Sermão do Monte, após as bem-aventuranças e a oração do Pai Nosso, o Mestre proclama: Olhai para os pássaros do céu, que nem semeiam, nem cegam, nem ajuntam em celeiros, e vosso Pai Celestial as alimenta. Não tendes vós muito mais valor do que elas? E quanto ao vestuário, por que andais solícitos? Olhai para os lírios do campo, como eles crescem. Não trabalham nem fiam. E eu vos digo que nem mesmo Salomão, em toda a sua glória, se vestiu como qualquer deles. Pois se Deus assim veste a erva do campo, que hoje existe e amanhã é lançada no forno, não vos vestirá muito mais a vós, homens de pouca fé. Todas as vezes que as inquietações tomam conta de nossos pensamentos, é importante lembrarmos dessa lição do Cristo. Muitos estamos inquietos, inseguros, assustados com os novos tempos. Não se tem mais certeza de nada, dizemos. Ou então, não se sabe sobre o dia de amanhã. O emprego, o negócio, a saúde, as relações. Tudo está sendo convidado a mudar. E toda mudança nos causa certo temor. Por isso, é tempo de lembrar dos pássaros do céu e dos lírios do campo. Duas figuras icônicas utilizadas pelo Mestre para nos trazer tranquilidade e paz. Ainda neste mesmo momento, o Rabi da Galileia acrescenta: Não andeis, pois, inquietos, dizendo: que comeremos? Ou que beberemos? Ou com que nos vestiremos? Porque todas estas coisas os gentios procuram. De certo, vosso Pai Celestial bem sabe que necessitais de todas estas coisas. Mas buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Não vos inquieteis, pois, pelo dia de amanhã, porque o dia de amanhã cuidará de si mesmo. Basta a cada dia o seu mal. Interpretadas à letra, essas palavras de Jesus seriam a negação de toda a previdência, de todo o trabalho, e por consequência, de todo o progresso. Com esse princípio, o homem iria se limitar a esperar passivamente. Suas forças físicas e intelectuais permaneceriam inativas. Ora, se fosse assim, jamais teríamos deixado o estado primitivo. Não pode ter sido este o pensamento do Mestre, pois estaria em contradição com o que afirmou outras vezes com as próprias leis da natureza. Deus criou o homem sem vestes e sem abrigo, mas deu-lhe a inteligência para fabricá-los. Não se deve, portanto, ver nessas palavras mais do que uma poética alegoria da providência, que nunca deixa ao abandono os que nela confiam, querendo, todavia, que esses, por seu lado, trabalhem. Se ela nem sempre acode com um auxílio material, inspira ideias com que se encontram os meios de sair da dificuldade. Assim, lembremos sempre da bela figura dos pássaros do céu e dos lírios do campo, nunca permitindo que o desânimo, a insegurança e a incerteza se instalem em nossos corações.